galera, tô com... Oi galera, tudo bem com vocês? Tô com um vídeo de Roblox. Eu acho que vocês vão adorar esse jogo aqui mesmo, né? Mas todo mundo já jogou, né? Vamos lá. Ai. Morri de novo. Ai, jogo mal difícil. Morri de novo. Ah, que jogo difícil. Droga, fui até 10. Não vi recorde. Morri de novo. De novo. Flappy Bird é mal difícil. Mas as pessoas conseguem jogar isso. Finalmente foi uma. Só uma. Nossa, tem uma técnica que os caras fazem pra passar. Usa 3 dedos pra passar. Ó. Nessas partes já vão só umas. Bem, eu só consigo até 4, já fui até 10. Não é até o menu, né? Essa cor. Não posso comprar. Eu quero outra cor, eu quero essa. Não. Essa não precisa de muito dinheiro. Olá. Que bosta. Já erro. Caraca. Quer assim? Pode jogar? Como é que fica? Tá, puxa, meu irmão. Fica rápido. Fica melhor.
fica melhor assim. Caraca. Caramba, mano, ficou bem melhor. Calma aí. Deixa eu morrer aqui, tá fazendo um negócio aqui. Agora eu vou tapar rapidão, mano. Ó, rapidão, vamos lá. Ah, não posso mais. Então vamos lá. Vamos embora. Vamos lá, rapidinho. Esse vai ser o vídeo bem pequenininho, né? Foi bem pequenininho, mas tudo bem. Esse vai ser o vídeo, ó. Às vezes foi tão douradinho. Eu não falei disso, eu ia falar até o douradinho, mas não foi. Então, galera, deixa o like e se inscreva no canal.